Olá, meu irmão cuteleiro, eu sou o professor Berardo, seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, clique no sininho e dê uma conferida nos links da descrição do vídeo. Ali você vai ter informações muito relevantes para o desenvolvimento, o seu desenvolvimento técnico na cutelaria, tá? Esse é o Berardo Responde número 31 e vamos às perguntas. Olá, senhor Berardo. Muito boa tarde. Meu nome é Anderson, sou de Queimados, Rio de Janeiro. Tenho a serralheria como profissão, mas sou grande fã da cutelaria e grande admirador do seu trabalho. Estou iniciando na cutelaria e tenho aprendido muito com o senhor. Fico feliz. Que bom, Anderson. Desde já agradeço pela atenção e que Deus continue abençoando e guardando sua vida e todos os teus. Grande abraço. Minha pergunta é: fiz uma forja usando concreto refratário no piso e nas laterais, e a tampa fiz com lã de rocha. Ouço muito dizer que o correto é usar lã cerâmica. Qual a diferença de uma para a outra? A lã de rocha é tóxica ao ponto de não poder ser utilizado para a confecção de uma forja? Anderson Nascimento. Anderson, a lã de rocha e a lã cerâmica são a mesma lã, tá? Você pode montar a sua forja ou com tijolo refratário, ou com tijolo e cimento refratário, ou com manta cerâmica e cimento refratário. Pode montar da forma que você quiser. O importante é que ela gere uma boa retenção de calor e produza calor suficiente para que você tenha um bom forjamento. Agora, manta cerâmica e lã de rocha são a mesma coisa, tá? São dois nomes dados ao mesmo material, tá? Boa tarde, senhor Berardo. Sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e iniciante na cutelaria. Tenho assistido seus vídeos e lido muito suas matérias, o que tem me ajudado muito, pois são de excelente qualidade. Fico muito feliz. Tenho dúvidas quanto ao tipo de proteção para lâminas de aço carbono. Se usa fosfatização, tratamento com percloreto. Não utilizei nenhum dos métodos ainda, assisti seus vídeos no blog referente a tratamento para ácido damasco. Desculpe se pulei alguma matéria que tenha falado sobre esse assunto para a proteção do aço carbono. Ayrton, vamos lá. Primeiro, o percloreto de ferro, ele não é um banho protetivo, tá? É ao contrário. Quando você mergulha a lâmina no percloreto, a lâmina vai ficar acinzentada. Acho que fica legal, acho que fica bonito, mas é um ataque ácido. O percloreto é um sal, tá? E você está corroendo o ácido ao invés de proteger, tá? Você está adiantando a oxidação. O que você pode fazer? Botar no percloreto para deixar esse aspecto envelhecido da lâmina, que eu acho muito bonito. Já fiz em faca para uso meu. Bota no percloreto, tira, depois lava, desengraxa e passa óleo e vai interromper a oxidação. Mas definitivamente o percloreto não é um banho protetivo. Agora, o fosfato de manganês, sim, o fosfato é um banho protetivo, tá? A questão é que o fosfato é difícil você conseguir um banho que a lâmina fique totalmente uniforme. É comum você fosfatar a lâmina e ela fica com alguns pontos mais negro, outros mais acinzentado, uns mais brilhantes, outros mais foscos. Então é complicado. A linha de orientação que eu sigo é sempre a seguinte: o que todos nós cuteleiros precisamos fazer é tirar da cabeça do cliente brasileiro essa questão com relação à oxidação, tá? Parece que o cliente brasileiro, se a faca enferrujar, nossa, ele perde completamente o gosto pela faca. Apareceu uma brotoejinha de oxidação desse tamanho assim, um cinzinha desse tamanho, ah, morreu a faca, o cara perdeu o tesão pela faca, tá? Eu acho uma grande bobagem. Nos Estados Unidos, no fórum, nos fóruns de discussão a respeito de cutelaria, especialmente o Blade Forum, que é o maior fórum de discussão de cutelaria do mundo, às vezes eles colocam lá facas em ação. E aí cada usuário coloca foto das suas facas lá, matando um urso, coreando um urso, um alce, lá na caça deles, que é legalizado, que é legal por sinal. É bacana. E invariavelmente, pessoal, as facas são de aço carbono. E se olha lá, a faca está com uma pátina natural da oxidação, a oxidação natural do uso.
A faca continua a mesma, o desempenho continua o mesmo, e os clientes não têm essa, entre aspas, essa frescura, ai, oxidou, eu perdi o tesão pela faca. O que nós precisamos é mudar esse pensamento do cliente brasileiro. Parar com isso daí, tá? O importante é o desempenho da faca. A faca oxidada ou não oxidada, ela continua com o mesmo desempenho, vai fazer a função dela da mesma forma, tá? Então, precisamos trabalhar com relação a isso. Agora, o fosfato seria aí talvez o banho mais adequado para proteger essas facas de oxidação, tá bom? Pergunta de Mário Tavares Canuto Júnior. Vila Nova de Famalição, Braga, Portugal. Apreciador e iniciante. Que legal. Um seguidor de Portugal do meu canal. Muito legal, Mário. Pergunta. Para iniciantes que não têm muitos recursos financeiros, a reciclagem, molas, discos, fitas, folhas de serra, capas de rolamento, entre outros materiais, é algo que você aconselha? Sobre proporção, o que levar em consideração para obter técnicas, peças tecnicamente corretas? Boas perguntas, Mário. Olha, eu sempre aconselho que os cuteleiros, ainda que sejam robistas, usem aço virgem. Mas como você mesmo mencionou, a questão aqui é financeira, tá? Limitação financeira. Então, eu recomendo que você use molas recicláveis, tá? Mola de caminhão, que normalmente vai ser feita de aço 50 ou 60, e limas de boa qualidade, que normalmente serão feitas de aço 1095. É o mais comum, tá? Fácil de achar, preço de sucata, ou você vai até ganhar de alguém que possa lhe doar esse material. Não tem problema nenhum. Com relação a proporções, é difícil você incutir isso, desenvolver isso na cabeça no cuteleiro partindo do zero. Então, a recomendação é que você estude o trabalho de cuteleiros consagrados, entendeu? Vê a foto lá, vê o vídeo da peça do cara e analisa ali as proporções que ele tem entre cabo, lâmina e guarda e etc, tá? Talvez seja o melhor caminho para você desenvolver um senso estético, você ter um cabedal inicial aí de conhecimento. A partir de então, você vai estar desenvolvendo um trabalho com a sua cara, que é o desejado, tá? Então, observe bem o trabalho de outros cuteleiros. É o que eu te indico, tá bom? Um abraço, meu irmão cuteleiro. Você que não é inscrito, se inscreva. Deixe seu like, é importante. Confira o link da descrição e clique no maravilhoso sininho. Assim você vai ser, informado toda vez que eu publicar um novo vídeo. Fique com Deus.